Olá pessoal, eu sou a professora Marilúcia e hoje iremos falar da última letra do nosso alfabeto. Então, primeiramente vamos aprender como pronuncia. Essa é a letrinha Z. Então, ó, dentes à mostra, lábios esticados e a língua vai tocar os dentes inferiores. E o sopro vai ser contínuo, ó. Aqui tudo vai tremer, ó. Então, esse é o sonzinho da letra Z. Este é o Z maiúsculo e o Z minúsculo. Esse Z nós encontramos nos livros e revistas e nós chamamos de Z bastão. Esse é o Z maiúsculo e minúsculo cursivo. Não ficou muito bom, não. Esse Z cursivo. Então, vamos imitar o som da letra Z. Agora, vamos conhecer a família do ZA, Zé, Zi, Zó, Zu. Agora que nós conhecemos a família do Z, vamos ver algumas palavras com o Z. Vamos imitar essas boquinhas e descobrir qual é a palavra, ó. Zó, Z. Então vamos. Do, Z. Do, Z. Doze. Vamos imitar outras boquinhas? É, I, é, azeite, azeite. Vamos imitar? Bam, U, Z, I, A, buzina, buzina. É, Zé, bam, a, bra, zebra, zebra. Agora, vamos escrever cada letrinha, ó. D, O, Dó, Zé, doze, A, Z, I, azeite, B, U, bu, Z, I, zi, a, na, buzina. É, Zé, B,
zebra, zebra. Agora, nós também temos o som nasal, que é aquele que sai pelo nariz. Ele pode ser representado pelo tio ou pela letra N ou M. Então, vamos imitar essas boquinhas. Z, O, Zon. Saiu pelo nariz, ó. Quando sai pelo nariz, é som nasal, ó. Zon. Z, A, za. Zon, za. É aquela pessoa que está zonza, que está tonta. Então, temos o som nasal com zan, zen, zin, zon, zum. Então, pessoal, imitem essa boquinha. Assista esse vídeo várias vezes. Tchau e até mais. Por hoje é só.